Ευτυχισμένης. She played the fiddle in an Irish band, but she fell in love with an Englishman. Kissed her on the neck and then I took her by the hands. And baby, I just wanna dance. I met her on Grafton Street, right outside of the bar. She shared a cigarette with me while her brother played the guitar. She asked me, what does it mean? The Gaelic ink on your arm. Said it was one of my friend's songs. Do you wanna drink on? She took Jamie as a chaser, Jack for the fun. She got Arthur on the table with Johnny riding a shotgun. Chatted some more, one more drink at the bar. Then put Van on the jukebox, got up to dance. You know she I can swear, I can joke. I see what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys. And you see me holding up my middle finger to the world. Your ribbons and your pearls, pearls. Cause I'm not just a pretty girl. I could lie, could lie, could lie. Everything that drowns me makes me want to fly. Where I've been losing sleep. Dreaming about the things that we could be. Maybe I've been praying hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars. Fique esperto, se não eu roubo teu jutsu. Não vai vacilar perto de... Fala, cambada de macaco. Um apagador. Neste momento estou analisando 14 milhões de possibilidades na qual desvio disso. E apenas em um eu falho. Que é o que eu tenho preguiça de desviar. Por acaso, é isso que acontece nessa realidade. Não desvia nem de um apagador, com certeza é um figurante. Cabelo diferenciado, chato e grita. Esse é o protagonista. Desculpa, sensei. Eu jurei que o senhor ia desviar. Eu não sabia que você era tão lerdo e lento assim. Já tô vendo que essa vai ser aquela que fica segurando a faquinha em pé durante as lutas e sem fazer nada. Credo! Um Utiga! Esse aí eu tenho que bater. Prevenção contra o Utiga revoltado é porrada. Eu li isso na lápide do segundo Hokage. Bom ser vida louca. Eu e meus amigos vamos abrir uma padaria. Não vai vender pão pronto, só vai vender farinha. Let's go! Eu e meus amigos vamos abrir uma padaria. Não vai vender pão pronto, só vai vender farinha. Farinha? I get those goosebumps every...